Então, galera, o negócio é o seguinte: estamos aqui na pescaria aqui, eu e meu filho, Isaac. Olha aqui, Isaac. Aí nós pegamos uma caxara aí. Caxara tem uns 70 centímetros, tá? E é o seguinte: nós vamos fazer a soltura dela aqui. Por que que nós vai soltar ela, Isaac? Porque esse peixe está fora de medida. Tá fora da medida, né? E a gente tem que preservar aí, tá bom? Isso aí para saber aí que o povo do Pantanal aí ainda preserva o peixe, tá bom? Tem gente que ainda faz a preservação da natureza aí, tá certo? A gente vai fazer a soltura dele aí, vou mostrar para vocês, tá bom? E é isso aí, a pescaria, primeiro peixinho do dia foi esse aí. Nós não estamos pescando outro tipo de peixe, estamos pescando especificamente os pintados, tá bom? E esse aí é o primeiro que saiu. Pode colocar ele dentro da água, Isaac. Isso, segura ele um pouco. Segura ele, vira ele pra cima, tá, filho? Aí, foi embora. Foi embora, gente. Tá aí o Isaac. É isso aí. Se sair mais um aí, a gente mostra pra vocês, tá bom? E vamos que vamos. Não esquece de deixar o like, né, Isaac? Deixa o like aí, se inscreve no canal quem não for inscrito, beleza? Tamo junto.